Cadê você? Tô aqui. Boa tarde para todos vocês, meu querido Leopoldo Siqueira. Tudo bem, chefe? Boa tarde, Stanley. Tudo certinho? Tudo bem, meu querido Hugão, como vai você, Hugão? Ah, tô bem, depois dessa vitória de ontem, mas a gente fala daqui a pouquinho. Ótima tarde pra você, viu, Stanley? Vitória, nossa vitória. Nossa vitória, tem a parceria, viu, Stanley? Não, tá aumentando a capilaridade. Pera, a parceria comigo agora é neutra. Não, peraí, Toledo, peraí, tem notícia boa pra você, Toledo, tem notícia boa. É, meu querido Dadá, boa tarde. Boa tarde, Stanley. Dadá foi de bem comigo, Minas Gerais. E eu vou te falar uma coisa, você é amigo do rei. Eu não tenho certeza. E a Bíblia diz, aquele que tem graça nos seus olhos será chamado de amigo do rei. Ô Dadá, você converteu, entendeu que o momento é um momento ímpar e você alterou a sua proposta para o jogo Flamengo. E agora não sei se é o Monte Rei, né? Porque pode ser o Monte Rei. Não, é o Liverpool, que isso? Pois é, mas Dadá quer falar. Qual que vai ser o placar, Dadá Maravilha? 3-1 Mengão, porque o Mengão tá demais. Não, mas peraí, mas o Monte Rei com o Liverpool? Ah, o Liverpool vai ganhar de 2-1. É, aí tá. Quem? O Flamengo ganha do Liverpool, é isso? Aí o Flamengo vai dar do Liverpool por 3-1. Pois é. Aí se o Flamengo não sabe fazer menos 3 gols, não. Pois é, aí que tá o detalhe. Toledo. Oi. Eu recebi com muito carinho a chegada do Hugão. É, ele tá sem time pra torcer na Série A1. Entendeu? E ele pediu que eu desse um suporte para ele na Série A2. E esse pedido de suporte foi lá no Barro Preto, que nós encontramos no meio da rua, né? Eu falei com ele, eu não tenho segredo, não guardo dinheiro, vou guardar segredo? Não vou. Entendeu? Encontrou no meio da rua, ele é da Araújo. Agora, Stanley, eu te conheço, você não é um cara de mudar a sua palavra, não. Não, não mudo, não. Você tem um acordo com a América. Tenho. Você tá igual a segundona, não, flertando com o Cruzeiro agora. Eu vou te explicar um negócio. O América, ele não está na segundona. O América passeia por ela. É verdade. Quem chegou de voadora, olha ela aí. Olha ela aí, olha ela aí. Pra aí, quê? Ou se eu soubesse que daria tanta polêmica, eu não tinha cantado você o ano todo, não, viu? Porque tá dando polêmica demais. Sacanagem. Agora, Stanley, eu posso só dar mais uma informação importante aqui no seu programa? Deve. O time que o Einstein, lateral do América, está e que ninguém divulgou ainda, nós conseguimos. Al-Nassr de... Peraí. O Al-Nassr? Al-Nassr é do... Das Arábias. Do Arábia. Daquele... Catar, né? É do Catar. O Al-Nassr é do Catar. É Catar? Catar. Ô, Leopoldo, eu queria muito pedir a você, o Toledo, que é um cara extremamente inteligente, como é que vai ser... Campeonato Saudita, desculpe aqui, ó. Competição, Arábia. Campeonato Saudita. E ele está em primeiro lugar. Então, aí o Einstein, lateral direito do América, Stanley, em primeiríssima mão aqui no seu programa, né? É o time, está no Al-Nassr, né? Lá no Campeonato Saudita, em primeiro lugar o time. Pois é, para mim... Nem passou no profissional do América, Stanley, já foi direto, olha pois só. Pois é, para mim, Thiago, esse menino é um gênio, o Einstein. É claro. Né? Agora, Leopoldo, você que é um cara extremamente bom gosto. Aonde é que será realizada a cerimônia de casamento, ainda que provisório, do time do Hugão com a dona Segundona? Porque ela não pode ficar abandonada. Casamento não. Casamento. Não, sem musiquinha. Não. Segundona. Tem que ter, não. Segura. Essa é a parte mais importante do programa hoje. Pera um pouquinho, Hugão. Quando nós zoamos o Toledo, você morreu de rir. Claro. Quando nós trouxemos o cara do cartório aqui pra poder casar Toledo, claro, você morreu de rir. Agora, filhinho, você vai cobrar do Thiago Neves esculacho. Vai cobrar do Thiago Neves esculacho. Eu vou de branco que eu sou pura. Não, eu... Deixa eu dizer uma coisa pra vocês. O Toledo... Tinha essa música aí, ó. Fiz! Olha só, o Toledo, ele tá super acostumado com Série B. Quanta Série B você disputou na vida? Ah, não perdi a conta. Então, aí é um relacionamento sério, não entendeu? Não assunto, não. Eu é a não tô mudando, eu tô no mesmo foco. Você não vai assumir? Você vai entender onde eu quero chegar. Segura aqui o contratinho. Segura, por favor, o contratinho. Não pagar pensão da cadeia. Segura. Senta aqui, por favor. Senta aqui, fica à vontade. Senta aqui. Não, precisa sentar aqui. Não, só um minutinho. Não, vai sentar aí. Vai sentar no lugar. Vai sentar aí. Maravilhosa.
vem. Vem cá, olha só. Olha a onda do Hugão. Olha aqui, meu vamos amigo, lá, Série A2. Fica à vontade aqui, tá? Você senta aqui, fica à vontade. Eu faço jiu-jitsu, querida, eu faço jiu-jitsu. Quem é essa moça aí? Ah, eu já fiz jiu-jitsu. Essa aqui se chama Senhorita A2. A2. Tá? A2. E aí, ela me mandou uma mensagem no Instagram, falou comigo mentira. Assim. E aí, tudo bem? Como é que foi o negócio do Inter lá que você falou? Então, o Inter, eu tive até algum interesse, assim, em determinado momento, mas falei, não, agora Cruzeiro... Cresci o olho, mandei mensagem pro Gão, né? Mandou mensagem, e aí, tudo bem? Cruzeirão cabuloso e tal. Falei, opa, vamos então conversar. Eu já tô entendendo o Gão, Stanley. Eu já tô entendendo. Pode largar a segundona. Eu vou ficar com ela, porque ela eu vou querer largar ano que vem. Você com a dois... Você, vai, você é um gênio, meu velho! Você é um gênio, meu velho! Vai ficar lá. Você é um gênio! É isso que eu chamo de Ouve a dois, colegão. Eu não sou de compromissos sérios. Como então é que é o negócio, vai ser, só, vai ser só durante algum tempo. Mentira. Eu já dei uma olhada também, assim, no Atlético, mas... O Palmeiras tá sempre lá. Senhorita. E aí o Cruzeiro... Minha boca tá coçando com todo respeito. Novidade. Você é minha. A produção me informa que ela é filha de alguém da casa. Ô, Stanley, me fala. É mais fácil largar essa mulher ou aquela? Como é que é? É mais fácil largar essa mulher ou aquela? Ô, Toledo, eu vou responder você com muita tranquilidade. Ela falou que tá de olho em você. Né? Ah, não. Eu tô no Catar. Longe. Tchau. Eu tô no Catar. Não, mas pera um pouquinho só. Só um pouquinho. Dadado. Hugão. Sim. Você vai manter essa palhaçada, é isso mesmo? Não, pera um minutinho, ó. Segura. Se eu fosse você, segurava o contrato aqui e não, tal. Não, fala ela comigo. Ela já aceitou. Senhorita, vem cá, por favor, um minutinho. Fala comigo. Mas Stanley, você me complicou falando que me viu no Barro Preto? Você vai se complicar agora que eu vou levar aí ao vivo pra você ver. Vamos lá. Bom. Eu sou assim, entendeu? E tal. Ainda bem que tem um teletransportador. Agora que a gente sabe disso, 725, vai pro 434 na boa. Como é que você tá? Tudo, tudo bem? Stanley Guzmán, Senhorita 2 e tal. Codinome Dani. Tudo bem? Como é que você tá e tal? Então, Senhorita 2 e tal. É, deixa eu explicar uma coisa pra você. Explica. Como é que é pra senhorita... Olha a cara do meu ponteiro pra mim, velho. Ô, Leopoldo. Oi. Presta atenção, hein? Ah. Como é que é pra senhorita saber que a senhora vai ser usada durante um ano e depois julgada fora? Não. Não, pois é. Vamos usar os termos corretos. Porque é assim que ele falou. Não foi isso que eu falei, não. Foi sim, senhor. Eu vou usar um ano e depois eu mando embora. Não foi isso que eu falei, não. Então você quer ficar com ela. Não. Isso dá valer. Você quer ficar com ela. Ela que não quer. Ela é. Sabe aquela mulher que posso explicar? Pô, cara. Vou explicar. Seguinte. Não é usada, porque o negócio de single dona é uma coisa muito antiga, já foi. Hoje em dia é crush. Cruzeiro é novo crush, entendeu? É um crush grande, eu poderoso, vou tomar um curso, mas. Em casa, crush grande. É melhor mim, ó. Nada. Não, eu só quero deixar claro pra vocês aqui o seguinte: isso. A partir de hoje, você é muito bem-vinda ao Cruzeiro. Moderna. Muito bem-vinda ao Cruzeiro. A partir de hoje, Leopoldo Siqueira, não me chame pra aposta mais, porque o Gão é um rasga. Fronha, essa que é a verdade. Mas você sim. Não cumpre a promessa que você faz. Mas ele tem que pagar. Sim. Isabela deve estar no seu ponto aí, né? Já falando muito. Tiago, coloca o som. Não, aí vocês me deixa eu falar uma coisa rapidinho. Vem cá, meu amor. Muito obrigado. Linda. Olha aqui. Onde você quiser, bebê. A pessoa, quando já caiu, ele tem que honrar com o que ele falou. Verdade. Então eu acho que isso tem que ser pro povo ver. Eu queria que esse casamento fosse na Praça 7 pra todo mundo ver. Meu povo, você tem alguma objeção? Já pode sair direto. Ó, vamos fazer na Praça da Liberdade, que é mais chique. Tem então, o Palácio da Liberdade. Casamento na Praça da Liberdade. Fechou, Leopoldo? Aberto ao público. Fechou? Boa, essa é vontade. Eu tô preocupado é com a lua de mel, meu velho. Dona Silvana! Não, um minutinho pra vocês, sim, que eu vou falar e depois disso eu vou me pirulitar, a tá bom? Muito bom. Você tem um tempo já programado pra gente poder conversar a respeito disso. Mas sobre isso é problema um dela. Um ano de união estável, entendeu? É problema dela. É tipo aquele papo, né? Tipo assim, tô... Né? Contigo, mas tô de olho numa parada que você não faz ideia. Eu tenho ciúme, não. O negócio aqui é alternativo. Uepa! Você vai precisar ser bem alternativo, que nós já compramos o Pedro Rocha. Pode ir, meu filho. Meu pai. Querida, meu pai. Foi um prazer, viu? Por favor, dona Segundona. Gata Flamengo. Vem cá, gatíssima. Vem cá, gatíssima. Estamos aí. Ô, Toledão! No pior das coisas, tô com duas, neném!
Ô, Leopoldo. A polêmica da Série A2. Ô, Leopoldo. Na verdade, oi, a segundona, vem, vocês vão resolver isso lá fora. É, eu vou falar uma coisa pra você. Vem, meninas. Vem todas as apostas feitas pelo Gão, pra mim, não tem valor nenhum mais. Qual é, porque ele ganhou a dona segundona e não quer absorver. É. Entendeu? Então, deixa ela contigo aí, Toledo. Ele falou que não, eu quero uma linha só. Ô, Stanley, porque ela, todo dia que você acorda, você fala assim, ano que vem eu quero estar fora disso. Leopoldo, é um incentivo pro América. Leopoldo, eu tô com uns estupros, tô com uns acidentes de carro, gente esparramada pro chão, eu acho que é melhor pra mim, não? Não, mas acidente de carro tem gente mais feia aqui, ó. Pois. Toca a bola pra mim, vai. Lá fora, a gente traz novidades nas próximas edições. Vai no alerta. Toca a bola pra mim aí. Eu trato bem, eu trato bem. Eu quero saber de quem foi a ideia desse negócio de A2 aí, viu, Gão? Vou te entregar lá, tá, parceiro? Pode ter certeza disso. Olha, pela sua companhia, muito obrigado. Pela sua audiência, mais obrigado ainda. Você que estava acompanhando o Alterosa Esporte, a partir de agora, você segue comigo, meu convite, para seguir comigo, com toda a minha equipe, e nós vamos atualizar você com as principais notícias dessa minerada enorme, desse Minas Gerais, que não acaba nunca. Vem comigo? No programa de hoje você vai ver que jovens ficaram feridos em uma festa aqui na metropolitana da capital. Quem conta é Etel Correia. Vem. Boa tarde, Stanley. Boa tarde, pessoal que assiste ao Alterosa Alerta. Olha, daqui a pouquinho eu vou trazer as informações sobre uma confusão generalizada que aconteceu em um baile funk aqui em Betim. Na região, as pessoas ouviram tiros e a gente sabe que pelo menos uma pessoa foi ferida nessa festa. É já, já, aqui no Alterosa Alerta. Etel vai trazer os detalhes desse quiprocó para nós aí. Você vai ver também que o pau quebrou em uma reunião. É, um rapaz disse que ia fazer o que todos queriam, aspas, fazer. E partiu para cima de funcionário, agredindo com socos e chutes. Ele que disse, olha isso. O que eu vou fazer agora aqui, o que eu vou fazer é pelas mais de 200 pessoas inocentes, filhões, que eu creio que eles nunca vão pagar, então eu também não vou pagar. Eu tô registrando esse episódio aí como nota de repúdio à violência praticada por ele. Porque se nós fôssemos, sem dúvida nenhuma, retribuir o mal com o mal, a Bíblia diz para retribuir o mal com o bem. Se nós formos retribuir o mal com o mal, comece a preparar o seu caixão aí, porque vai todo mundo morrer. Essa que é a verdade. Você vai ver todos os detalhes dessa confusão comigo aqui, tá, Minas Gerais? Vem para cá. A Polícia Rodoviária Federal apreendeu 700 quilos de maconha escondidos em uma carreta em Betim. Quem vai trazer para mim é meu querido Marcelo Pires. Marcelo, muito boa tarde. Olá, Minas Gerais, Belo Horizonte, aqui estou. Tudo bem, Stanley? Bem, graças a Deus. Apreensão de toneladas aí de maconha, é isso? 700 quilos, Stanley. Rapaz, que doido, hein, senhor? O negócio não tá brinquedo não, viu, Stanley? Na verdade, a casa caiu. Olha aí os policiais aí fazendo a abordagem. Ao ser parado na rodovia, o motorista, um homem de 36 anos, demonstrou intenso nervosismo, Stanley, com a abordagem dos policiais, após receber informações da área de inteligência da Polícia Rodoviária Federal. Foi encontrado 700 quilos de maconha, Stanley. E é esse produto que vai vir aí, com todo respeito pela experiência que a gente adquiriu nesses anos todos, para poder bancar a vibe, a maresia da rapaziada, da meninada nas festas de final de ano, né? Até porque quarta-feira que vem, salvo meu engano, já é Natal. Verdade, Stanley, é verdade. Então a polícia deu um pulo bem dado. E olha aí as dificuldades policiais, o tanto que eles trabalharam aí para retirar essas toneladas, né? Na verdade. E Marcelo, 700 quilos. A gente tem aí que dar muito apoio à Polícia Rodoviária Federal, muito apoio. Nós tínhamos, inclusive, viu, diretora, que estar com a PRF mais tempo e mais vezes, sobretudo nesse período de férias, para que nós possamos dar pegar deles as diretrizes, para que nós possamos ensinar as pessoas como agir nas estradas, né? Ensinar as pessoas em movimentos suspeitos, como eles fazem para denunciar. Verdade. Porque, sem dúvida nenhuma, essa é uma daquelas instituições que nós orgulhamos, Marcelo. Agora, Stanley, tem uma notícia boa e importante também. Ah. Tem um recorde aí sendo quebrado. Diga. Olha que bacana. Foram a marca história da Polícia Rodoviária Federal em Minas Gerais agora no ano de 2019. 25 toneladas de drogas apreendidas em Minas Gerais, Stanley. Eu já acho que isso é fruto
do envolvimento das forças de segurança com esse novo modelo de gestão da segurança pública no Brasil. Exatamente. Né? E também a autonomia que está sendo dada também para os policiais, né, Stan? É, tem acompanhado, por exemplo, e aí estou falando do ministro, não estou falando da pessoa, sim, delegacias que estão sendo abertas, especializadas em combate à corrupção, em combate, verdade, ao contrabando, sobretudo em região de fronteira. Ou seja, é a nova visão que se tem do Ministério da Segurança Pública e da Justiça para como deve ser feito ou como devem ser feitas as ações de combate iminente ao tráfico de drogas, aos crimes hediondos, aos crimes violentos, né, Marcelo? Ô, Stan, e detalhe, as denúncias anônimas é muito importante, o trabalho da inteligência da polícia também, sim, contribui muito para que esses números a cada momento aumentem aí, e isso é inédito aí, é um marco histórico, a quantidade de drogas apreendidas até no estado de Minas Gerais até agora. Pois é, e que a gente apreenda menos porque estão com medo de encontrar a policiada na rua. Essa que é a verdade, Marcelo. Isso, se sair da rua para carregar a droga, a polícia vai te pegar. É isso aí. Vem comigo. Marcelo, você está ao vivo? Me chama a qualquer momento. Ok. E na manhã de hoje, algumas lojas de um shopping popular ficaram fechadas durante o policiamento. Acompanhe comigo. Pouco movimento e muita polícia durante uma blitz rotineira em um shopping popular na região central de BH. Alguns boxes ficaram fechados e outros abaixaram as portas com a chegada dos militares. Segundo a PM, foram deslocadas para o local 4 viaturas do choque. Essa blitz faz parte de uma operação que vem para coibir o comércio ilegal de celulares. Na semana passada, outros shoppings populares foram alvo de uma operação. Teve confusão durante uma abordagem. Segundo a Polícia Civil, um homem teria desacatado um agente. O rapaz resistiu e foi preciso o uso da força e de algemas. Pois é, e me refresca a memória aqui, você que está em casa. Sempre vamos deixar aqui, Bela, vamos tentar deixar sempre aqui o telefone do Alerta Zap, por favor. Coloca aqui em cima, meu tio, se vier colocar aqui em cima, não tem pressa não, né? Colocar aqui em cima para as pessoas entrarem em contato conosco, porque está aqui embaixo, ó. Que salvo meu engano, me corrija aí você que está me assistindo agora. É, não tem muito tempo que nós fizemos também uma no Chavante, salvo meu engano. Semana passada. No Chavante também, em outros shoppings. Ou seja, o combate à receptação de aparelhos celulares, por exemplo, que é o foco, é a moda. E o combate, sobretudo, a itens falsificados tem sido uma constante da Polícia Civil, das polícias de uma forma geral, aqui, Ministério Público, né, os grupos especializados sob o comando das Forças de Segurança, mais de 3 semanas de operações aqui. Isso significa o quê? O que que significa? Um combate forte e iminente a crimes de roubo de telefones celulares e bens similares, mas acima de tudo a falsificações. Né? Parabéns aí às forças de segurança envolvidas nessas operações. Eu queria muito chamar a sua atenção, porque agora, me dá um reloginho, cadê o reloginho? Agora, nesse exato momento, você vai ouvir o meu conselho, vai ouvir a minha dica, 12:48. E vai mudar de vida. Você vai mudar de vida. Porque se você adquirir o seu Minascap, você vai concorrer a mais de R$1 milhão em prêmios. Sabe o que significa isso? Mudar de vida. Então presta atenção na premiação do Minascap de Natal. No Gira Minas tem 5 smartphones e mais 5 mobs. Olha só, já começou assim. No primeiro prêmio tem R$10 mil para poder pagar aquelas continhas que estão amolando você aí. No segundo prêmio aí começa. Tem uma Hilux. É, essa bichona aqui, ó. Cadê? Põe a Hilux para mim aqui. Linda, maravilhosa. Aquela caminhonete maravilhosa que você tem. Esse é um Porsche, mas eu vou chegar lá. Ó. No primeiro prêmio, 10 mil. No segundo prêmio, aí vem a Hilux. No terceiro, tem outra Hilux iguais a essa. No quarto prêmio, são 2 casas. Só aí já era uma das maiores premiações do Minascap. Mas nesta edição, edição especial, o Minascap tem um presentaço para BH e a região metropolitana. É o 5º prêmio. Nessa edição tem o 5º prêmio. Ele vai dar um apartamento, ou um apartamento com essa carreta aqui, ó, esse Porsche na garagem. Imagina você, um apartamento e um Porsche na garagem. Então não perca a chance de mudar sua vida e garanta seu Minascap. Hoje é quarta-feira, domingo é o sorteio.
é o sorteio dessa premiação incrível. 5 mobs, 2 Hilux, 2 casas, 1 apartamento com Porsche na garagem. Você tem até sábado para comprar. Estarei daqui ao encontro. Olha só. Encontra nas bancas de revista, com os revendedores autorizados, pelo aplicativo do Minascap. Garanta hoje mesmo o seu Minascap. Dê uma chance à sua sorte e com isso você vai estar ajudando a APAE e, sem dúvida nenhuma, pé quente para poder sair bonito nesse final de ano aí. Minascap, tá aí para você. 2 jovens foram baleados durante uma briga em um baile funk em Betim, aqui na metropolitana da capital. O crime pode ter ligação com o tráfico de drogas. Mais um, põe na tela. Stanley, aqui na rua Santos Dumont, no bairro Jardim Teresópolis, o que a gente vê são muitos rastros da bagunça. Há cápsulas de bala pelo chão, muitos estilhaços de vidro, garrafas quebradas e copos também que lembram a festa que aconteceu na noite passada. Olha só, esse aqui é um dos copos que tem até o nome da festa. A informação que a gente recebeu é de que o baile funk acontecia nesse sítio aqui, por trás do portão, na área da quadra. O local é alugado para essas festas. Acontecem geralmente na terça e na sexta-feira, segundo informações dos moradores. Só que na noite passada, houve um atrito entre pessoas que estavam lá dentro e depois disparos de bala. Moradores que ouviram preferem não dar detalhes, mas estão muito assustados e dizem que não foi a primeira vez, não. Só que dessa vez, pelo menos uma pessoa foi baleada. Os rastros do sangue estão aqui pelo chão. O jovem de 19 anos chegou a dar entrada na UPA aqui da região. Ele contou que houve uma discussão lá dentro e que ele teria sido, então, atingido no braço. O irmão dele, que estava no local, o socorreu e levou até a UPA da região. Uma outra pessoa deu entrada na UPA do bairro Petrolândia e também disse que estava na mesma festa. Ninguém soube dar informações concretas, então, sobre o motivo que levou a essa confusão. Mas os moradores aqui, os vizinhos, contam pra gente que no local há uma grande frequência de pessoas, infelizmente, envolvidas com as drogas, o que pode ter sido a motivação dessa briga generalizada. Sabe, cansado de ver que barulho, guarda nem dorme direito aí, com medo. É muito som muito alto. Por causa de sombra fora, que é baleado. Os feridos foram identificados como David Denner dos Santos Pimenta, de 19 anos, e Tylan Douglas Alves Veloso, de 22. David já teve alta. Esse homem mora na região e disse que deu para ouvir o barulho da bagunça e dos tiros de longe. Diz que essa noite teve 2 baleados, ouviu falar? Não, não ouvi falar não, só que tomou barulho. Muito barulho? Da festa ou dos tiros? Tudo. Tiro, festa. Muito tiro. Ninguém dorme aqui não, gente. Ninguém dorme. Isso aqui é uma zona, isso aqui. O sítio estava fechado nessa manhã e nenhum responsável foi encontrado no local para falar sobre o que houve durante a festa. Até agora, quem disparou não foi identificado. Ah, o dono do sítio que é responsável, né? É quem aluga que era para pagar o preço, né? Você dá conselho, meu filho, sai das drogas. Não mexe com droga, não acompanha vagabundo. Mas os filhos temam, né? E morre aí, ó, de bobeira. É, e aí eu falo com você, que é meu amigo e minha amiga, que tem um filho que tá aí flertando, paquerando com esse mundo do crime. E a gente percebe quando isso acontece. É só não ver quem não quer. Não tem futuro. Você que é vizinho, e olha, eu quero chamar muita atenção da sala de imprensa da Polícia Militar, muito mesmo. Mas no melhor sentido da palavra, o que tem de festas acontecendo fora dos padrões, o que tem de festa em casas normais, cobrando para entrar, ou seja, é um clube clandestino de folia, o que tem de... E eu vou trazer aqui, tá? Já fiz a denúncia e vou trazer aqui. Se isso não parar, a equipe vai filmar a rua, o endereço, vou fazer BO com a polícia. Sabe por quê, gente? Porque eu tenho conhecimento, por exemplo, de festas que acontecem diante de uma casa de repouso, uma casa voltada para pessoas em recuperação de saúde. Quando dá sexta-feira, quinta-feira à noite, ninguém consegue dormir. A pessoa que mandou para mim o áudio, ela fala assim, Stanley, tá aí, ó, agora eu estava dormindo, agora são 2 horas da manhã, olha aqui, vou pôr o telefone lá de fora. É igual estar na nossa casa.
Então, eu preciso muito pedir à Prefeitura de BH que faça com que a Guarda Municipal, ou que, enfim, as forças de segurança possam atender essas pessoas e punir severamente esses caras que acham que a festa, estando do portão dele para dentro, pode estar qualquer barulho, qualquer volume. Isso é atribuição de vereador, hein? Isso é atribuição de vereador, fiscalizar a desordem pública. É função de vereador. Então você que é de Betim, procure o seu vereador aí, ó, e diga a ele, vou levar ao conhecimento do Alterosa Alerta, para que ele possa dizer que nós trouxemos para você a denúncia e não foi feita nada para poder resolver. Tá, gente? Vamos bater esse papo. Traz para nós aqui. Vem comigo, Minas Gerais. Olha só, dica importante minha para você. E aí, conversando com os meus amigos da Oriental Medic, ontem nós batemos um papo a tarde inteira e nós chegamos à conclusão que nesses dias tão difíceis e tão estranhos, nós precisamos cuidar, acima de tudo, da nossa saúde. Então, o que você vai comprar de presente esse ano? O que você vai dar de presente para o fulano? Eu vou dar uma moto, eu vou dar isso. Gente, e como é que está a situação da sua saúde? Eu queria conversar com você sobre a sua saúde. Como é que está as suas dores nas pernas, suas varizes, as suas dores lombares, sua dor de coluna? E você que é meu amigo, minha amiga, e está penando com a hérnia de disco, com o bico de papagaio. É, você que sente dor nas costas ou acorda cansado todos os dias. Está na hora de você conhecer o colchão massageador Oriental Medic e melhorar sua qualidade de vida dormindo. Somente o Oriental Medic possui a tecnologia da densidade inteligente, que é essa que está aqui na sua tela. Porque você chega, você vai dormir com todo o conforto, com toda a tranquilidade, com toda a segurança, né? Ele melhora a posição da sua coluna enquanto você está dormindo. Aí previne hérnia de disco, previne bico de papagaio, mas eu quero chamar a sua atenção, tá aqui, ó. Vou colocar as bolinhas para poder simular para você como é que funciona 20 tipos de vibromassagens. Olha só, chegou em casa, tomou banho, fez aquele lanchinho padrão, você vai lá para a potência. Tá aqui, ó. Paulinho, mostra aqui. Paulinho, zero, tá aqui, ó, potência 01, tá? Aí eu vou aumentando. 4, 5, olha lá. Imagina essa massagem terapêutica por todo o seu corpo. E pelo que você tá vendo aqui no bonequinho, ó, você pode escolher. Ela vai ser mais na nuca, na região das costas, na região das coxas, no pé. É tudo programado, gente. É tudo programado. Então, eu queria muito chamar a sua atenção o seguinte... Presente, esses presentes que acabam no dia seguinte, esses presentes que não têm linearidade, preocupe-se com a sua saúde. Ligue agora 0800 038 2000 e vai atender. Ela só fala assim, gente, eu estou assistindo agora a Alterosa Alerta com o Stanley, ele falou que eu podia ligar. Disse que tem condição especial para aposentado e pensionista. Ele disse. E disse que tudo isso que ele está falando é certificado pelo Inmetro, ou seja, não é conversa fiada, está testado e aprovado. Se você ligar no 0800 038 2000, a ligação é gratuita. Gratuita. Não custa nada para você. Na hora que você marcar a visita do nosso técnico até a sua casa, também não te custa nada. É gratuita a nossa visita. Chegando lá, ele vai te dar todas as direções, todos os benefícios desse colchão. Aí, você resolve comprar, né? Comprou o colchão, que é um investimento, não é uma compra, é um investimento, você vai ganhar um par de travesseiros musicais. Como é que ele funciona aqui? Melhor deixar aqui, meu time, mostra aqui, ó. Aqui o meu travesseiro. Enquanto você está dormindo, você está encostadinho com o ouvidinho aqui, ó, ouvindo a sua música preferida. E vai levar dois desse. Está aqui, ó, dois travesseiros musicais. Coloca seu smartphone aqui e vai ouvir sua música preferida. Comprou o colchão, você ganha, além do travesseiro, dos dois travesseiros, você ganha cama box. Além dos dois, travesseiro, cama box, você ganha também um lindo edredom. Você que é meu amigo e aposentado, você que é minha amiga pensionista, está aí com dor nas costas, na perna, lombar, muscular, ligue agora e diga que é meu telespectador, que eu tenho condições de pagamento todo especial para você. Oriental Medic, a nossa especialidade é cuidar do seu sono, a ligação é gratuita. Estou esperando você ligar agora, minerada, porque eu confio em você e eu tenho certeza que você também confia em mim. Duas mulheres foram presas suspeitas de matarem um idoso em Poços de Caldas, no sul de Minas. Olha só. De acordo com a Polícia Militar, duas mulheres teriam agredido, matado e tentado roubar um idoso de 83 anos de idade. As suspeitas foram presas pela PM ainda no local do crime. Deparamos com as autoras, uma em cima do autor, sentada em cima dele, ele já caído em decúbito dorsal, e uma em cima dele, realizando o enforcamento e a outra o asfixiamento.
a ocasião ali, a situação foi bem assim, bem triste, né, de se ver. Então assim, nós pegamos essa cena em flagrante, conseguimos tirar ela, uma das autoras que estava montada, tirar ela de cima, a outra estava do lado, já conseguimos fazer a detenção dessas duas autoras. Ainda de acordo com a polícia, os militares que estavam no local perceberam que a vítima ainda tinha pulsação e eles tentaram fazer a reanimação do idoso. Neste momento, o corpo de bombeiros e o SAMU também chegaram para atender a ocorrência e tentaram salvar a vítima, mas ela não resistiu. Aí aguardar mais uma vez a Polícia Civil, identificar o motivo desse assassinato aí e nós mostrarmos mais uma vez que a violência está na porta das nossas casas. Hora de buscar o estado inteiro, é hora de Minas Gerais vir para a TV Alterosa, então vamos lá? A melhor tarde do mundo para todo o estado das Minas Gerais, a partir de agora, eu, Stanley Guzmán e toda a equipe do Alterosa Alerta, vamos pedir licença a você para te entregar as novidades do que está acontecendo no nosso estado. Comigo ao vivo está meu querido Marcelo Pires. Marcelo, boa tarde. Olá, Minas Gerais, Sete Lagoas, BH, aqui estou. Tudo bem, Stanley? Bem, graças a Deus. E você? Graças a Deus, tudo em paz. E a chuvarada lá em Sete Lagoas, deu uma acalmada? Diminuiu, viu, Stanley? Diminuiu, né? Graças a Deus, meu amigo. Então agora está na hora de pedir a prefeitura para poder fazer aquela limpeza padrão. Tapar buraco. O SAAI fazer aquela limpeza padrão, de águas e esgotos, porque a temporada de chuva que a gente conhece... É agora, finalzinho, principinho de janeiro, finalzinho de janeiro, hein? Olha que só foi um ensaio, não começou ainda não, né? Aquilo foi só um ensaio, hein? Então tá na hora. Meu Deus. Fica aqui, Marcelo, a minha dica para todos os prefeitos das nossas Minas Gerais. Fizemos aí semana passada uma semana inteira de inundações. Uma hora em Manhuaçu, outra hora no nosso Minas, outra hora não sei aonde. E aí, tá na hora de pegar a equipe de limpeza, correr pra Boca de Lobo, correr para escoamento de água fluvial e dar uma limpeza correndo lá. A prevenção, né, Stanley? A prevenção. Pra depois não chorar. Porque quando nós fazemos tudo que está ao nosso alcance... Isso. Tudo que está ao nosso alcance, o que acontece além disso, aí é o imprevisível. Verdade. E o imprevisível não tem culpa de ninguém. É isso aí. O que não pode, nós mostramos, como eu mostrei ontem aqui, o lixo esparramado pra rua inteira, o lixo esparramado pela cerca de arame. Ô, Stanley, e a população também contribuir, né, Stanley? Tem que contribuir, sem dúvida. A população também precisa aí contribuir, porque é muita sujeira também. Marcelo, tô contigo aí, é só me chamar aqui, tá ok? Ok. Tá, vamos, Marcelo tá comigo? Então vamos lá. O pau quebrou em uma reunião da Vale, onde membros da comunidade de movimentos sociais eram contra a expansão da mineradora na minha querida Catas Altas, que fica na região central do estado. O Marcelo vai explicar pra gente o que aconteceu, Marcelo. Stanley, é verdade. Rapaz chamado Renato Bruno, de 22 anos, ele estava participando de uma audiência pública, inclusive não estava sequer inscrito, e essa audiência pública estava representante da Vale, representante justamente também da Prefeitura Municipal. Ele pediu a fala, concedeu a fala, e agora nós vamos ver o vídeo, o que aconteceu depois da fala, Stanley. Vamos lá. Tudo isso com vivo, acabando com nossa tão pura e preciosa água, que já nem sei mais que posso dizer pura. Vamos colocar um basta nisso tudo já, pessoal. Deixar um pouquinho essas ganâncias aí nossas de lado e passar a partir de agora começar a zelar mais pela nossa natureza. Nossos filhos e netos já estão vindo por aí, ó. Já estão vindo. Também vão desfrutar de tudo isso um dia. Agora cabe a nós ou não cuidar dela. Pensem bem nisso. Eles só querem acabar com o pouco que ainda temos. E depois, ó, adeus Maria. E o que eu vou fazer agora aqui, é pelas mais de 200 pessoas inocentes, crianças, que eu creio que eles nunca vão pagar, então eu também não vou pagar. Marcelo Pires. Olha isso, Stanley. Esse rapaz, Stanley, de 22 anos, Renato Bruno, ele fez algo com a frieza e calculista, né, Stanley? Na verdade, é uma pessoa da comunidade, não é isso? Isso, ele estava representando a comunidade, apesar de não estar escrito, fez um depoimento importante, falando em nome da população, mas no final, Stanley, ele quebrou o pau e aí ele perdeu todo o direito. E, na verdade, ele agrediu o representante da Vale e também um servidor público funcionário da prefeitura. Pois é, abominável atitude. Nada justifica, né, Stanley? Sobre qualquer aspecto. Coloca para mim a imagem do rapaz agredindo.
abominável a atitude, abominável mesmo. Verdade. É, me entristece muito, viu, Marcelo, mostrar isso aqui para você e ponto. Ele que responda pelo crime dele junto às autoridades. Eu só tenho uma certeza. Esse crime idiota e imbecil que ele praticou, esse crime aí, vai gerar para ele uma punição e deve gerar, verdade. Tem que gerar, né? Vai gerar e tem que gerar muito mais rápida do que a punição que deveria recair sobre os gerentes e diretores das mineradoras. Isso. Não é só da Vale, não. Isso aí. Entendeu? Até hoje, Mariana está aí completando aniversários e, pelo que sei, nem homicídio doloso é capitulado no crime do processo. É. Mas, Stanley, é um crime ambiental. Oi, Marcelo. E em uma audiência pública é justamente para ouvir a população. É algo ordeiro, né? Algo ordeiro. Infelizmente aí, tudo que ele colocou foi para os ares. É, a frase dele, perfeita, a colocação, sim, a ponderação, sim. O discurso perfeito, o receio dele de estar lá, né? Emocionante, trouxe a ansiedade das pessoas que estão sofrendo com isso, sim. Mas no momento que ele parte para aquela agressão ali, acabou. Ele fere, ele perde a razão total. Exatamente. Né? O histórico bom, positivo dele vai por terra e ele vai sofrer as sanções. E vai ser responsável pela atitude. A única crítica que eu faço, e aí não é crítica a ele nem a ninguém, é exatamente o seguinte. Esse pobre diabo desse rapaz aí, que tá lá com seu menino de fama, sei lá porque, tá lá. Esse menino aí, tem meu respeito. Enfim, o problema todo é que ele tem que pagar por essa agressão. Ele tem que pagar. E ele vai pagar, tem que pagar. Eu só queria que aplicassem a mesma punição, a mesma pressa, o mesmo rito de punição às mineradoras que vão fazer com ele. É só isso que eu peço. Porque é notório, é sabido, é conhecido por todos que, infelizmente, o poder do dinheiro, o poder do poder em si que as mineradoras têm sobre os órgãos aqui do Brasil. Ah, mas nós precisamos da mineração. Tá. Então, se nós precisamos da mineração, vamos obrigá-las a ter um projeto, a um trabalho que evite ao máximo o que aconteceu em Brumadinho. Porque lá foi a liquefação. Liquefação. O que é liquefação? Você sabe? O outro sabe? O outro sabe? Não. Fica dito pelo não dito. Tá? Então, minha abominação à atitude dele, mas que ao ser punido, a urgência e emergência atribuída ao crime que ele praticou, também o seja, e não será, também o seja a essas mineradoras criminosas que mataram esses mais de 100, 200 pessoas aqui em Minas Gerais. Já. Um homem foi preso após tentar extorquir uma mulher com vídeo íntimo em Poços de Caldas, no sul de Minas. Segundo a polícia, o suspeito informou que foi contratado pelo ex-marido da vítima. Olha que treta. De acordo com o delegado responsável pelo caso, o rapaz de 25 anos teria gravado um vídeo sem consentimento da mulher, onde tinha relações sexuais com a vítima. Ainda segundo a polícia, após isso, o homem estaria exigindo dinheiro para não publicar o vídeo nas redes sociais. As conversas pelo WhatsApp mostram, segundo a polícia, o suspeito falando com a mulher sobre o vídeo que iria mostrar para o ex-marido dela e que era para a vítima pagar logo o dinheiro. Dizendo que teria sido contratado pelo ex-marido da vítima, pois ela teria se separado há pouco tempo, e que teria combinado o valor de R$ 1.200 para fazer esse serviço de receber informações pessoais da vítima, bem como de conseguir essas imagens. Ele alegou que o valor contratado era de R$ 1.200 e estava exigindo dela a quantia de R$ 2.000, que deveria ser paga até segunda-feira, alegando que ele não entregaria o material para o marido. A polícia, então, foi até o local de trabalho do suspeito, que foi preso e conduzido à delegacia. Lá, de acordo com o delegado responsável pelo caso, o homem teria dito que as conversas eram apenas uma grande brincadeira. Ele negou o envolvimento do ex-marido e afirmou que não o conhecia. Então, as próximas diligências são no sentido de identificar se efetivamente há essa participação do ex-marido. Ele apenas inventou uma história cobertura para poder cobrar o valor mais alto de R$ 2.000. Ele foi autuado em flagrante delito pelo crime de extorsão. E agora nós vamos analisar, a partir do aparelho celular, se ele efetivamente
divulgou esses vídeos para outras pessoas, podendo responder por outros crimes. Além disso, vamos também fiscalizar o aparelho no sentido de identificar eventuais outras vítimas dessa modalidade criminosa. Então você que está veiaquinho aí fazendo gravação dos outros, né, ainda que parceiros do ato com você, é crime divulgar, tá bobão? Tá bobona? Fica veiaca aí. Olha só, e você? Você, meu amigo, minha amiga, já virou umas garrafas? Já colocou areia nos vasos de plantas? Todos esses lugares que acumulam água parada, como caixas d'água, calhas, pneus, lajes e muitos outros, são criadouros do mosquito Aedes aegypti, que transmite a dengue, a chikungunya e a zika. Doenças graves que causam dor e sofrimento e podem até matar. Você é responsável por eliminar focos de água parada na sua casa, alertar seus vizinhos, avisar a prefeitura sobre lugares abandonados e ajudar o trabalho dos agentes de saúde. Além disso, faça o combate no seu local de trabalho. Só assim conseguiremos evitar mais vítimas. O maior desafio nesta guerra não é a água parada, é você ficar parado. Porque todo dia é dia de eliminar focos do mosquito Aedes aegypti. E você, já combateu o mosquito hoje? Proteja a sua família. Saiba mais em saúde.gov.br/combateaedes. Ministério da Saúde, Governo Federal, Pátria Amada, Brasil. Deixa eu falar com o Marcelo Pires de novo. Marcelo, quem deveria educar está sendo apontado como criminosa pela polícia por conta de violências domésticas, é isso mesmo? Stanley, as cenas é muito forte. Sim. É uma tia agredindo a sobrinha de 10 anos, Stanley. Presta atenção nisso. Muito difícil. Ô, Valentina, vai bater seus filhos quando tiver. Eu bato. Vai bater seus filhos. Eles vão ter mais educação que a Valentina. Eles vão ter mais educação que a Valentina. Para, tem duas. Me solta, eu não tô batendo ela pra ti. Cala a boca, Micaele. Acho que pode bater em todo mundo. Marcelo Pires. Stanley, essas cenas são muito fortes realmente e eu vou te falar uma coisa. Eu fico me perguntando, a tia agredindo a sobrinha e ainda uma pessoa ali omissa gravando esse vídeo. Gravando, virou moda, Marcelo. É algo assim absurdo, virou moda. E o que me chamou a atenção também, que a menina também não silenciou, ela não calou, ela enfrentou a artista. Eu não sei se isso é bom ou ruim, sabe? Eu também não sei. Porque na minha terra, quando um adulto falava, a gente baixava a cabeça, mesmo estando errado. Sim. Hoje, por conta desses novos modelos aí, todo mundo acha que pode argumentar, gesticular. A tia é criminosa. Sim, nada tira isso. Pelo ato, pelo fato. Ato. Quem está gravando é criminoso, pela omissão. Tá certo? Sim. Pela omissão. Nada, absolutamente nada pode passar de fora. Todos envolvidos nesse episódio precisam responder com as duras penas da lei. Só que as duras penas da lei não são tão duras assim. Verdade. Essa é que é a verdade, viu, Marcelo? Lamentável, isso. Lamentável. Aqui, quero falar, obrigado, Marcelo. Okay. Eu queria perguntar a você, meu amigo, minha amiga, se você está se preparando para viajar, né? As férias estão chegando aí, mas você já se protegeu? Já protegeu o seu veículo hoje? Eu queria perguntar isso para você. Para um pouquinho aí. Tá em casa, tá almoçando, tá batendo papo com os amigos. Ô, o Stanley tá falando aqui, ó. O veículo que você vai usar nesse ano para poder viajar, para poder levar sua família, você já protegeu? Feriados, festas de fim de ano, férias estão chegando. E nós não podemos contar com a sorte. A AVA cuida do seu veículo com parcelinhas que cabem no seu bolso, sem burocracia. E hoje na AVA temos uma promoção para você. Ligue agora ou mande o WhatsApp em nossos números aqui na tela. Corre lá, assistência 24 horas, proteção contra colisão, roubo, furto, incêndio e fenômenos da natureza. Temos carro reserva para você e rastreamento em tempo real para frotas e muito mais.
A AVA não faz distinção de perfil e oferece os melhores benefícios do mercado para você dirigir com toda tranquilidade. Ah, se esquece não, hein? Associado AVA tem diversos descontos em nosso clube de benefícios. Associe-se já. AVA, gestão e proteção ao alcance aí da sua mão. Ligue. Hora de mais uma notícia dos contos de Natal do Alerta. Hoje eu trago para você imagens do Papai Noel ladrão. É, do Papai Noel ladrão. Opa! Um homem que teria problemas mentais foi filmado com um gorro de Papai Noel e roubando a imagem de uma santa. Eu tô falando que o Natal desse ano tá comprometido, olha só. O homem com o gorro do Papai Noel e carregando uma bandeira do Brasil sobe no altar e furta a santa. Ele enrola a imagem na bandeira e foge. O homem já é um velho conhecido da Igreja Católica. Em maio deste ano, ele invadiu a missa em outra igreja, gritando e apagou o Círio Pascal. Por ter problemas psicológicos, ele foi levado para a delegacia e assinou um termo circunstanciado. A santa, toda quebrada, foi encontrada numa lixeira em outra igreja católica a cerca de 3 quilômetros da catedral. O manto e a coroa estavam com o homem que furtou a imagem. No altar, uma santa de menor tamanho foi substituída, até que a Nossa Senhora da Aparecida original, que tem mais de 30 anos, seja restaurada. Os católicos ficaram tristes, mas afirmaram que a situação é também uma oportunidade de exercer o perdão. O acontecido, né, infelizmente, houve, e a pessoa então que acabou fazendo teve essa ação, tem o seu distúrbio, suas deficiências, e a gente então tem que ter esse discernimento para entender, né? O papel do cristão nessa hora é perdoar. Exatamente, não acho que nada mais justo que isso. Mistério na morte de duas mulheres. Os corpos delas foram encontrados dentro de uma banheira de hidromassagem em um motel. Elas estavam de frente uma para a outra, vestidas, e havia drogas no quarto. A polícia ainda investiga o que pode ter acontecido. Acompanhe comigo. Segundo as primeiras informações, duas mulheres foram encontradas sem vida dentro de um quarto deste motel. A polícia foi acionada por volta das 8 horas da noite, ou seja, um dia depois que foi confirmada a entrada das mulheres no motel, que aconteceu no domingo, no mesmo horário. De acordo com informações que nossa equipe conseguiu com funcionários, elas pediram uma garrafa de tequila logo na chegada e depois não ligaram mais na recepção, o que levantou suspeitas. A polícia militar deixou o local sem falar com a imprensa. Com a confirmação das mortes, a perícia foi acionada e ficou aproximadamente 3 horas no estabelecimento. Os corpos só foram liberados por volta das 10h30 da noite. O investigador foi o último a deixar o motel, também sem gravar entrevista, mas passou algumas informações do caso. A polícia informou que as vítimas foram encontradas dentro da banheira de hidromassagem, uma de frente à outra. E um detalhe, elas estavam vestidas e com a banheira cheia d'água. A perícia teria encontrado ao lado dos corpos uma porção de cocaína, remédios e duas seringas. A partir de agora, a Polícia Civil vai abrir um inquérito para apurar o que realmente aconteceu. No local, ninguém confirmou qual foi a causa da morte das mulheres. Pois é, gente, muito triste isso aí, né? Olha, atenção BH e Grande BH, você não pode perder a oportunidade de adquirir seu lote para investimento ou moradia, pagando uma parcelinha pequenininha, mensais a partir de R$ 199,00. Lotes planos, com água, luz e muitos moradores no local, localizado a 20 minutos de Sete Lagoas, bem pertinho de Sete Lagoas. O loteamento é pertinho da BR-040 também, super bem localizado, com uma pequena entrada e prestações a partir de R$ 199,00 por mês, mas você tem que correr, porque os lotes estão aqui, ó. Você precisa reservar já o seu. São poucas unidades. Agende sua visita com nossos consultores. Ligue agora no telefone 31-4102-7666, 31-4102-7666, e o volume de ligação, sem dúvida, sempre é muito grande. Aí, a gente disponibiliza para você o número de WhatsApp, é 31-99357-8538. Ligue, mande mensagem, os nossos consultores vão te retornar. Lembre-se, comprar um terreno com valor pequenininho de entrada e pagando prestação de a partir de R$ 199 por mês,
é presente de Natal, hein? E na virada do ano, você já sabe que tem o Réveillon da TV Alterosa com fogos na Lagoa da Pampulha. E hoje, nossa equipe acompanhou uma das reuniões do evento e te conta um pouco de como vai ser mais esse festão. Olha só. Autoridades, barraqueiros e representantes da prefeitura participaram da reunião para acertar detalhes sobre a segurança na 30ª edição do Réveillon da TV Alterosa. Foram definidas as regras para montagem e desmontagem das tendas de alimentação e os horários de início e fim da comercialização de lanches. Hernani vai virar o ano trabalhando. É o 13º dos trabalhadores de rua, né? Os barraqueiros, os ambulantes ali que vão para o local. E muito importante, é a geração de renda para aqueles diretamente e indiretamente. O evento mobiliza muita economia. A BH Trans vai garantir a mobilidade e a infraestrutura no trânsito, que terá circulação alterada no entorno da lagoa. Nós temos 4 pontos de visualização do evento. Então, dentro, próximo a esses pontos de visualização, haverá interdição da Avenida Tarcísio Negrão de Lima, praticamente entre a Avenida Cremona e a barragem próxima a Latânias e também no vertedouro. A expectativa é de que milhares de pessoas lotem a orla da Lagoa da Pampulha para o 30º Réveillon da TV Alterosa. A Polícia Militar destacou a importância dessa reunião para definir as estratégias e a organização do evento e garantiu a segurança de todos que forem ao maior show da virada de Belo Horizonte. Estamos usando um efetivo extra da unidade, né, um efetivo que nós usamos aí nas operações de final de ano. Esse efetivo vai estar empregado exclusivamente na orla e vamos trabalhar no sentido de receber as pessoas no início, né, cuidar da permanência delas ali naquele entorno e acompanhar a saída, né? Será uma saída maciça, um público muito grande, da Orla da Pampulha. Bom, essa reunião é importante porque a gente reúne todos os órgãos públicos que têm alguma função no evento, na questão de segurança, de organização do trânsito. Então é para a gente proporcionar para a população de Belo Horizonte um conforto maior, não só a beleza que a gente quer trazer com os fogos, mas um conforto maior para a população na questão de ir e vir e de assistir com conforto e com segurança os fogos. E olha aqui, gente, a reunião é organizada pela Secretaria de Justiça e Segurança Pública por meio da Comissão de Monitoramento da Violência em Eventos Esportivos e Culturais. Então, tudo muito bem organizado para que você possa passar um Réveillon maravilhoso. E você, já baixou o aplicativo do Estado de Minas no seu celular? Pois é, com ele você tem as principais notícias em tempo real e conteúdos especiais, além da maior e mais completa cobertura no interior do Estado. As reportagens são exclusivas. Baixe logo o aplicativo do Estado de Minas e fique muito bem informado. E um detalhe, hein? Esse download é gratuito, viu? É? Vai lá e faça o seu download. Eu vou para o intervalo para você poder fazer o download agora e volto já já. Preso suspeito de feminicídio em Bom Despacho, no centro-oeste de Minas. O corpo foi encontrado em um canavial. Segundo a polícia, ele não aceitava o fim do relacionamento. Olha. Wilton Antônio Pinto, de 46 anos, é suspeito de ter matado a ex-companheira Ana Paula Aparecida dos Santos Silva, de 30 anos. Ele foi preso pela Polícia Civil e confessou o crime. Até ontem ele continuava negando. Entretanto, a partir da grande gama de evidências em desfavor dele, ele chegou a atribuir a responsabilidade pela morte a outras pessoas e tão somente afirmou ter participado da ocultação do cadáver. Ontem, num procedimento de acariação, onde a gente pega todas as pessoas que estão contradizendo em seus interrogatórios e colocamos todos juntos, ele acabou por confessar que realmente, além de executar a vítima, ainda ocultou o cadáver. De acordo com a Polícia Civil, Ana Paula teve um relacionamento de cerca de 5 anos com Wilton. Estava separada há 3 meses. Ela foi vista pela última vez no dia 17 do mês passado, mas a família só registrou o desaparecimento 10 dias depois, já que Ana Paula era usuária de drogas e costumava ficar fora de casa. O corpo de Ana Paula só foi encontrado no último fim de semana, neste canavial, na zona rural da cidade. Foi o próprio Wilton quem indicou o local à polícia. Tendo em vista o elevado grau de decomposição do cadáver,
sendo encontrado apenas restos mortais, mesmo mais os ossos e as vestes da vítima, ainda é precoce para a gente afirmar qual foi a causa da morte de forma técnica. Isso está sendo feito através do Instituto Médico Legal em Belo Horizonte, mas o que ele nos passou no primeiro momento foi que ele a asfixiou. Ana Paula deixa 5 filhos, mas nenhum deles é do Wilton. Ele responde pelo homicídio triplamente qualificado, pelo feminicídio, tipicamente um crime de feminicídio. Ele a mata por ciúmes, por não aceitar o fim do relacionamento e ver a sua ex-companheira com outro homem. Qualificado pelo motivo fútil também, a banalidade do crime, a banalidade dos motivos, das razões que o levaram ao delito, e também por ter utilizado da asfixia como meio de execução. Tem ainda o crime de ocultação de cadáver. Lamentável mais uma vez, sobretudo a Lei Maria da Penha tão decantada, tão elaborada e que não gera a efeito para todo mundo. Marcelo Pires. Fala, Stanley. Boa tarde para você, meu irmão. Obrigado, meu amigo. Quero mandar um abraço para o Gustavo, da Gráfica Brasil Cores, que não perde um programa nosso aqui. Gustavo, muito obrigado. E eu quero mandar um abraço para a Jaqueline, que é a mãe da Taciane e do Kaique, lá do Vale do Jequitinhonha. Coisa boa. Estão assistindo a gente aqui. Hoje eu conversava com o meu querido Ricardo Faria, ele perguntava, vem lá no Jequitinhonha, tem audiência? Tá aí, Ricardo. Um abraço para a Jaqueline. Verdade. Álvaro Damião, segue daí, patrão, porque já sabe, né? Vem pedrada aí, vem tira aí, Marcelo. É isso aí, um abraço. Segue, Álvaro. Tchau, tchau, Minas Gerais. Um abraço pra todo mundo.